Eu sou o Rafael Neri, responsável pelo site bookeando.com, site sobre notícias sobre literatura, resenhas, podcasts, basicamente o que existe de bom no mercado literário a gente comenta por lá. Depois dei uma visitada e eu recebi o convite, um excelente convite, uma honra na verdade, de poder estar aqui em cima mediando um painel, mediando esse painel sobre essa discussão de influência, literatura e internet, com a Flávia Gassi, com o Fabio Abur, Flávio Soares e o Afonso Solano, que daqui a pouco está aqui, ele já está chegando, tá? Então a gente vai começar, porque o tempo corre. No final de tudo, quem tiver pergunta, levanta a mão. Aqui vai ser um bate-papo entre eles, só para vocês entenderem mais ou menos como vai ser a mecânica, tá? Se eu estiver falando rápido, me avisem. Na verdade, são quatro tópicos preparados, um para cada um dos autores, ok? Esses quatro tópicos, eles podem falar entre eles, tá? Ali na TV tem um, se vocês quiserem, ali também tem, ó. Os quatro tópicos, eles vão, vai ser um específico para cada um deles, de acordo com a característica do trabalho realizado, do perfil da pessoa, tá? Do autor, do profissional. E no final tem um quinto tópico para eles poderem falar entre si. Tudo bom, Solano? Desculpem. Um quinto tópico para eles poderem falar basicamente e fechar toda essa apresentação que a gente vai fazer agora, ok? Então vamos começar. O primeiro deles, eu começo com uma citação da Janet H. Murray, autora do Hamlet no Holodeck, você deve conhecer. É um livro excelente, eu recomendo para todo mundo. Tá, ela trata sobre narrativas hipermediáticas, tá, o novo estilo de narrativa que é feito no mercado literário. É excelente, ela pega exemplo de Fahrenheit 451, não lembro agora, 451. Star Trek, 451, né? Star Trek, enfim, ela faz uma viagem para poder explicar como a gente consome narrativa hoje. E a primeira pergunta, o primeiro tópico é especificamente para a Flávia, que é: o nascimento de um novo meio de comunicação é ao mesmo tempo estimulante e assustador. Por quê? Deixa eu pegar aqui minha cola. Na verdade é porque a gente tem outros estilos de narrativas e não mais o basicão de começar uma história e terminar o início, meio e fim, o A, o B e o C. Mas sim, a gente tem outras formas de contar a história hoje em dia. Então a gente tem desde um livro que tem um spin-off como um e-book, tem um livro que vira jogo, tem um jogo que vira livro, tem um livro que vira filme, tem um filme que tem um livro extra. Então tudo isso, a transmídia, que faz parte desse mundo todo, é presente na internet, ou internet como conteúdo, ou internet como conexão. Eu queria saber o que você acha, e enfim. Boa noite, obrigada a todos por estarem aqui, obrigada pelo convite. E pela pergunta, inclusive a mãe é uma linda, né? Que merece ser citada em todos os lugares onde a gente vai. Como é um painel sobre literatura, eu vou tentar meter a literatura e não só a videogame. E eu acho que a literatura na transmídia, ela faz o que é o caminho natural, que é ser contada de diversas formas por diversas pessoas. E eu acho que é normal ser assustador. Lembra quando, na década de 1980, quando estavam pegando o pé no do RPG, porque, né, RPG matava pessoas. Pessoas que jogavam RPG de mesa participavam de cultos, eram do mal, assassinavam os coleguinhas. Então, você vê que é uma coisa assustadora para outras pessoas, eu acho. Mas não necessariamente para a pessoa que você acha assustador, né, Afonso? Afonso tá aqui para demonstrar que, o medo. Por favor, demonstre o medo. Fiquei com medo de... Caramba! I am Thor, King of the Thunder. I am King under the Mountain. Desculpa aí, chegar atrasado, primeiramente. Sim, um pouco medo de RPG das pessoas. Joguei muito RPG. Você tem medo de você, né? Eu entendo. Tem medo do que... Está guardado dentro do seu coração. Sim, que as pessoas deixam transpassar no RPG. E no videogame também. Na verdade, eu falei só para polemizar, porque eu cheguei atrasado, para a plateia simpatizar mais comigo. Continue. Todo mundo simpatiza com ele, né? Por favor, uma salva de palmas para o simpático Afonso Solano. Obrigada. E acho que para quem está vivenciando, por outro lado, é extremamente estimulante. Todos aqui fazem narrativas em vários lugares diferentes e acho que de várias formas. Não só ficção, como algum tipo de jornalismo estranho. Sim.
ou algum tipo de entretenimento. E o videogame, o que eu gosto mais, pelo menos, como no RPG de mesa, o videogame tem a capacidade de você realmente fazer junto. Enquanto você não começa, não há história. Então, você faz parte da história, tanto que você fala, eu pulei aquela cerca. E não fiz, aquele cara pulou a cerca, geralmente, quando você está lendo. Quando você lê é um pouco mais... É um pouco difícil você ser o personagem, que é alguma coisa que... Eu acho que isso acontece no teatro, no RPG de mesa. Eu não lembro de nenhum livro que o personagem principal seja o leitor. História sem fim. História sem fim. Tem, olha aí, lembrei. Pô, tem um outro... Tem, na verdade, não é um livro, ele é um conto, que é o Jardim dos Caminhos que se Bifurcam, que é excelente. Você não é o personagem, mas você tem isso que a Flávia falou. Você pode passar, por exemplo, do... Chega no momento, ele fala assim, de tal página vai para tal página. E aí você nunca tem a mesma leitura, a não ser que você mude um ponto da história. Entendi. E não, é que nem aqueles livros-jogos, que eu sempre clássico. Amei toda a minha vida. Eu adorava ir pra página 457, o sabe? O calabouço da morte. Dependendo da minha ação. Mas eu acho que, pra maioria das pessoas que estão dentro desse mercado, não é necessariamente assustador. Eu acho que o assustador é quando você vai fazer seu livro. Ou criar a sua primeira história. Isso é realmente assustador. Mas daí talvez a situação esteja certa, entendeu? Porque você está fazendo um novo meio de comunicação de você para outras pessoas. Então ela se torna assustadora. É, talvez assustador no... Desculpa estar entrando no tópico dela aqui, hein? Não, que mas... isso. Na verdade, a mecânica é isso. A mecânica é essa. É um específico, mas a galera pode falar. Os convidados chegam atrasados, não é um problema, né? Perdem a explicação no começo. Cara, assim, eu diria que é assustador no nível de uma montanha-russa, assim, né? É aquela experiência, é difícil de você prever, mas que você quer experimentar. Então, todo novo meio de comunicação é assustador nesse ponto. Eu fico com aquele friozinho na barriga, mas como tá ali o holodeck ali, né? Tipo, como seria uma experiência no holodeck? Eu investiria. Vamos contar uma história no holodeck? Então, é assustador positivamente, eu diria. Ah, sim, é. Né? Na verdade, quando ela começa o livro... Ela começa com essa citação, ela conta como seria, ela desenvolve todo esse pensamento de como seria no holodeck. Aí ela pega vários livros que não existem na história do Star Trek e joga no pensamento desenvolvido dentro do holodeck. É bem legal. Sim. O legal é que um dos conceitos dela é sobre agência, que é você fala, a máquina responde. E é por isso que você continua falando com a máquina. É, exato. Então, e a gente faz isso na literatura. E a gente faz isso, mas eu acho que se a gente pegar esse conceito básico e a gente realmente aplicasse para a comunicação e para a literatura de uma forma geral, você ia ter uma literatura muito diferente, que é essa literatura de talvez você escrever um livro cujo protagonista é o leitor, ou você escrever um livro onde se formam comunidades que interfiram no seu próximo livro, sabe? Então é muito legal o conceito de agência. Eu sou a favor de um pouco mais de você decide, assim, criação em comunidade e tal. É isso. E bacana você pensar no que vai vir, né? Qual a ideia é minha, tá? Aquelas assim, me roubar depois me fala. Sacou? Um momento para a Vuvuzela. Que não saiu de moda, né? Te achou que ia acabar. Olha, a Vuvuzela, porra, o inventor tá sorrindo. Essa coisa do meio de comunicação novo, de você, pô, como será que a história vai ser contada nesse novo meio, né? Você tem sempre uma adaptação e coisas que não vão poder ser contadas no novo meio de comunicação ou em outros, na maneira como você pretende. Vou dar um exemplo do meu livro. O primeiro capítulo do Esparachim de Carvão, você até o final, se você não olhar a capa, porque a capa entrega, né? Mas se você, e toda a publicidade, mas você só entende que o cara que está lutando não é humano e que ele é esquisito no final da luta. A descrição toda dela é descrevendo uma pessoa lutando, né? E aí, quando eu escrevi, eu planejei isso. Falei, cara, só no livro que a gente consegue esse tipo de coisa. Se for fazer isso no cinema, como é que você vai não mostrar a aparência da pessoa que está envolvida numa luta? Será que se eu botar em primeira pessoa, não vai aparecer o braço do cara é todo negro. Então, é outra coisa, né? Como será a narrativa em um holodeck ou qualquer outra coisa que... Tem a tentativa do J.J. Abrams com o Cloverfield, o Super 8, dele esconder, né, o terror. Sim. Ele consegue até certo ponto, mas é basicamente isso. Né? Então, é isso aí. Ok, vamos pro próximo. O segundo a gente começa com essa citação da Eliana Yunis, da PUC, lá do Rio, é uma das diretoras, que é, se nós não formos leitores de várias linguagens, de vários suportes, nós perderemos
realmente o passo com esta geração, que está velozmente à nossa frente, buscando outras linguagens, outras formas de comunicação. E aí eu direciono essa pro Solano. É, exatamente porque eu acho que hoje em dia, você presente com a MRG basicamente na internet full time, você tem que, agora com o lançamento do seu livro, você tem que basicamente acompanhar o seu público, a sua audiência. Se você não tratar daquilo que ele goste, dificilmente você vai ter uma abertura tão simples ou tão fácil, é que o fácil fica pejorativo, mas para ele poder ter essa recepção do material que você está criando, não concorda? Concordo, você disse que você tá sincronizado. Exato, fazer a mediação entre o... Ah, lá, Pacific Rim, né? Exato. A ideia do autor presente na internet ao lado do leitor dele. Hoje em dia a gente tem um famoso novos leitores e os novos autores também. Por exemplo, agora eu estou coordenando o selo Fantasy, né? Lá da Casa da Palavra, da editora Leia. Então, esse diferencial foi algo que a editora buscou. Quer dizer, o editor, antigamente, ele tinha que adivinhar o que o público iria ler, baseado, claro, nas pesquisas e na experiência dele, tudo que eles tinham lançado. Mas a gente hoje trabalha com uma coisa full time, né? Real time, em que você vê o feedback das pessoas na hora. Então, acho essencial, sim, você está antenado, você tentar, né, alinhar qual é a tendência, uma tendência da moda. A tendência nesse verão é usar azul, sei lá. Né? Então, a tendência, por exemplo, dos últimos 2 anos foi o George Martin. Então, será que a editora vai ser uma boa aposta, você mirar em uma trilogia muito parecida com o George Martin, chamada, o jogo dos assentos muito disputados, entendeu? Será que já não está massificado? Sim. Coisa que, né, a pessoa que não esteja ligada na internet ou na repercussão disso tudo, talvez, não, ainda dá para mamar um pouquinho, né, naquele trend ali. Então, a gente teve a moda Crepúscula, né, e foi vampiro por muito tempo. Tudo melhor, foi a retomada, né, do vampiro. Teve dragão por um bom tempo, na época do Aragorn e dragão, tudo mais. Dragão, é. E você com espada de carbono, você dá uma fugida, né? No, sim, no, porque mantém, eu pensei nisso. Essa redoma de conteúdo que está sendo criado hoje para a literatura, você dá aquela... Você tangencia, né? Você vai comendo pela borda. Mas você buscou essas referências utilizando a internet, ou o seu poder de influência dentro da internet, para poder criar o Esparagem de Carvão? Busquei, porque, então, quando eu criei ele, no colégio ainda, como eu falo pro pessoal, era uma coisa bem Dungeons and Dragons, porque era a minha referência na época, eu era muito mais novo, e dragão é legal, sempre, né? Sim. E aí, conforme a gente foi avançando e tal, e fui participando, eu fui pensando nisso, falei, cara, por que eu vou criar uma coisa igual, né? Já tem pra caramba? Então, sim, foi uma preocupação, de criar uma coisa nova, pensando... Aí que entra o segundo ponto que eu ia falar. Você também, na minha opinião, você como editor, então, não pode ficar paranoico, né? Tentando fazer conta lá. Ah, meu Deus, vai dar certo isso aqui? Será que não sei o quê? Afinal das contas, você tem que meio que confiar no seu instinto, né? Também, o meu livro, tenho certeza que de todo mundo, chega uma hora que você fala, cara, eu tenho que fazer algo que eu gostaria de ler. Sim. Não tem como se agradar a todo mundo, né? Vídeo o cara que pregaram na cruz lá. O cara tentou pra caramba, mas não agradou todo mundo. É isso. Então, a paranoia também entra um pouco nessa, entendeu? Estudos. Você tem empresas hoje delegando não sei quantas pessoas pra ver o que estão falando no Twitter. Né? A pessoa que reclama sempre é mais... Sempre fala mais alto na internet. A gente sabe muito bem disso. O hater, né? Se você for prestar atenção, se você for ver num site de 2.000 comentários, e aí você vê as pessoas estão reclamando, se for ver esses 2.000 comentários, na maioria das vezes, pertencem a 100, 200 pessoas. Na maioria das vezes, tem exceções. Sim. E aí o cara, se não tiver esse conhecimento, meu Deus, 2.000 pessoas estão falando mal, vou parar de fazer esse produto. E está sendo um super sucesso, download é diferente, compra é diferente de reclamação. Então eu penso mais ou menos assim. O Paulo Coelho, ele parte dessa premissa. É. O chato vai lá e chama atenção. Mas exato. Sabe o que eu acho? Acho que o processo criativo que o Afonso estava descrevendo, o que é legal é que o suporte, ele deixa de ser suporte. Porque ele é muito mais do que isso. Sim. Ele é uma vivência. Então a internet se torna uma vivência. As outras leituras, possibilidades, etc.
elas não são um suporte para ele criar uma história. Fazem parte do processo criativo. Então, acho que são mais que isso, sabe? Claro. Essa coisa que eu falei de criar um mundo novo foi assim, eu, na verdade, eu acredito muito nas fórmulas humanas. Então, eu fui vendo assim, quais são os grandes livros de grandes mundos criados. Então, assim, eu não fui no Senhor dos Anéis só. Eu fui no John Carter, sabe? Fui lá atrás, cara. O que que criou? Ah, o Star Wars, o pessoal que é mais novo acha que o Star Wars é, né, o cara criou tudo do zero. Pô, o Star Wars é muito John Carter. Todos os romances interplanetários do John Carter, recomendo todo mundo comprar. A fundação do Guerra nas Estrelas está ali, cara. É fantástico. Então, fui. Como é que os grandes autores desenvolveram seus mundos? Eles usam os mesmos alicerces que nós, seres humanos, nos preocupamos, né? Que é, enfim, a inocência, a relação com os nossos pais, a frustração, a covardia, a perda. É sempre a coisa da essência do infantil e tal. Então, eu estudei muito mais isso do que me preocupei, tipo, ah, qual é a tendência da atualidade, né? Senão, eu tinha escrito, provavelmente, um Guerra dos Tronos genérico. Ou algum sobre fantasias sexuais. Envolvendo uma putaria básica, né? Exato. Mas, pessoal, só lembrando, o John Carter não vai só o filme da Disney que saiu, não, tá? Tem muita coisa além disso. Não, não é o filme da Disney. Se você quiser falar, lembrando, o Afonso tem um vídeo sobre peripécias sexuais na internet. Eu tenho. Achei muito que ia engendrar por esse lado. Eu atraio, né? Maluco. Mas é isso aí, pronto. Ok. Vamos pro próximo. O próximo é uma citação do Henri Turreau, da Universidade de Trier, não sei. Ajuda aí, Flávia. Como é que pronuncia aquilo ali? Trier. Como é que é? Turier? Turou? Turier. Tá bom. Toral, vamos de toral, né? Porra. Ele fala que os muros rígidos da escrita têm de ser derrubados, tá? Essa é pro Yabu. Vamos lá. Que é basicamente essa mudança de não vou falar paradigma, que eu acho que é muito forte, mas essa mudança de estilo de uma literatura mais antiquada que existia, uma literatura mais política, mais enraizada, com preocupações não tão atuais, a sociedade era outra na época, mas ela não era tão ativista quanto a que a gente tem hoje. Ele defende que a gente tem uma literatura de entretenimento, como ele chama, que é mais rápida, ela é menos reflexiva, as pessoas, não que antigamente não se divertiam, mas hoje a pessoa pega um livro, entra no ônibus, sai do ônibus já com o livro lido, e aquele entretenimento, a famosa política do americano, eu paguei tanto, vou me divertir tanto, acabou, próximo livro. Como você já escreveu para vários públicos, né, como Rangers, Princesas do Mar, e aí vem toda a parte literária, tem a Última Princesa, eu queria saber o que você acha dessa mudança, se ela existe e como ela está aqui no Brasil. Se você acha que ela tende a regredir ou se é daí para frente. Olha, eu vou falar muito baseado nos meus exemplos, que vai um pouco contra o que você falou, porque em cada livro meu... Está dando para me escutar? Bem baixinho. Vou falar mais vê alto. Vê se esse aqui está mais alto, cara. E agora? Melhorou? Sou eu. O problema sou eu. Faz uma coisa meio erótica, assim. Usa os dois, né? Melhorou? Melhorou? Sim? Não? Alô? Alô? E agora? Quer que eu duble você? Mexe a boca. Então, nos meus livros, seja, Princesas do Mar, até Branca dos Mortos, ou Independência ou Mortes, eu gosto muito de deixar algo a mais com o leitor, sabe? Algum tipo de mensagem, algum tipo de, entre aspas, ensinamento, sabe? Nem que seja um ensinamento mais voltado para a diversão e para o entretenimento dele, sabe? Eu costumo dizer que eu nunca gosto de fazer um livro sobre o que é a capa dele. Eu sempre gosto de surpreender as pessoas. Por exemplo, em Branca dos Mortos. A pessoa, quando vê a capa do livro, seja da Nerd Books ou a nova edição pela Globo, ela acha que o livro é um mashup de contos de fadas com zumbis. E realmente o título leva a crer que é isso, mas não é. Sabe? Acho que para mim é um livro é quase que traz um resgate histórico, que é dessas mensagens que você falou, sabe, de você ensinar as pessoas através do medo ou através de exemplos de pessoas que se deram muito mal fazendo algo. Entendi. Sabe? Então,
Não sei se é uma quebra de expectativa, mas essa sua pergunta até me causa uma certa estranheza, porque é justamente isso que eu faço nos meus livros. Sabe, eu gosto de passar essas mensagens que não... Eu não gosto que os livros sejam educativos, sabe? Mas eu gosto de que quando a pessoa fecha o livro, ela fique com algo a mais, sabe? O Branca dos Mortos é um livro extremamente perturbador. E ele é mais perturbador porque o Yabu é assim. É, eu sou assim. Você é um cara muito bom. E o Branca dos Mortos mostra tudo de ruim que tem dentro de você. Ou o potencial, entendeu? É só um personagem que eu assumi. Aquele cara, ele era um bom vizinho, né? E esquartejou a avó e... Enfim. Bacana, bacana. Mas, na verdade, a pergunta foi exatamente isso. Por quê? O que ele defende é que o pessoal tem essa leitura rasa. Rasa, ele até usa um termo meio forte, que é o raso a mesma profundidade de um pires. Né? Então, basicamente, a gente tem vários livros que a leitura não agrega nada, e tem leitura que, se você parar para pensar, é o que muito estudioso sempre usa como exemplo, o Lost. Lost você consegue assistir todos os episódios e beleza, café, próxima temporada, próxima série. Mas se você parar e analisar verticalmente, você consegue se aprofundar em cada... Mais ou menos, né? Acho que a primeira temporada até vai, a segunda, né? Agora, da terceira para sexta... Mas é isso que ele fala, ele diz que alguns livros não têm esse nível de profundidade capaz de despertar alguma coisa. Quando eu leio, por exemplo, A Última Princesa, foi um livro que eu adorei, você tem mensagens ali dentro, entendeu? Você tem um trabalho bem feito, pensado não somente na narrativa simplória. Tá? O que ele defende é que cada vez mais tem sido feito livros que têm deixado isso de lado. Entendeu? Então, foi por isso que eu exatamente fiz essa pergunta para você. Putz, honestamente, eu tenho certeza que tem, mas eu honestamente não acompanho muito, sabe? Porque, é sério, se o livro não me convence nas primeiras 20 páginas, sabe? Sim, você já larga. É. Mas você não acha que não há um espaço para essa leitura um pouco mais rasa? Pessoal, pode aumentar os microfones? Por favor. Pegou os dois e falou baixo, né? E agora? Ah, agora melhorou. Eu pergunto, você não acha que também não há espaço para essa leitura um pouco mais rasa num determinado ponto da vida da pessoa, como leitor até? Porque o gosto evolui. Sim. Você começa com um tipo de gosto cultural, gosto para alimentos, alguma coisa, e à medida que o tempo avança, você vai aprimorando o gosto e vai selecionando melhor as coisas que você quer. Na literatura não seria a mesma coisa, você começa com uma literatura mais rasa e gradualmente teu gosto vai refinando ao ponto de você procurar literaturas maiores. Sim. Quer dizer, no meu entender, eu acho que há um espaço para essa literatura mais rasa no ponto de desenvolver o hábito da leitura, começar a se criar um hábito de leitura e a partir desse hábito se desenvolver um gosto pela leitura que agregue algo, que traga algo, que tenha uma resposta. Eu iria mais à frente ainda que o meu xará aqui, porque eu acho que literatura de entretenimento ou literatura boa, alta literatura, é uma questão histórica. Sim. E de contexto. Não é uma questão de conteúdo. Vamos usar também, Shakespeare, na época dele, era uma literatura de entretenimento. E hoje a gente fala, esta alta literatura que todos devemos ler e blá, blá, blá. Era novela, tá? Então, literatura de entretenimento, alta literatura, é questão de contexto. E eu acho que nenhum conteúdo devia ser barrado por dualismos, porque isso retira do leitor, sim, a possibilidade de apreciar qualquer coisa, ou ambos, ou evoluir, ou crescer. Sim, sim. Porque daí ele vai ficar categorizado, entendeu? Sim. Eu acho que a gente devia categorizar em 40 categorias, não em duas, sabe? Faria mais sentido. Na verdade, por esse pensamento, se a gente pegar os livros pulp que existiam antigamente... É basicamente isso, né? E eles são muito legais. Exato, exato. Eles são muito legais. Eles são divertidos. Exato. Eles têm um papel. John Carter tá lá. O Solano falou, John Carter tá lá. Entendeu? É o próprio Moby Dick, que foi publicado em jornais. Pois é, exato. Capítulos semanais ou diários, sei lá, em jornais. Exato. Na verdade, lá no site a gente comenta que não existe livro ruim. O ruim é não ter livro. Né? Tudo bem que tem um limiar entre o não, não... Ah, você não acha? Entendi. Ok, mas aí vai de gosto também do pessoal que está lendo. Tem, né, o famoso tem gosto para tudo. É muito pessoal a questão. Exato, exato.
tem uma, eu acabei retirando para não ficar muito longo essa parte, mas tem uma citação que tem dois estudiosos da Espanha que eles comparam literatura e internet como vinho e embalagem e vidro. Então ele fala, não importa qual venha o tipo da garrafa, você vai sempre apreciar um bom vinho. Entendeu? Então é bem legal essa analogia. Mas é isso? Quer acrescentar alguma coisa, alguém? Não. Pode falar. Não, falei não. Ah, não? Não gostei. Entendi. Ok. Like. Vamos pro próximo. E aquele ali era legal. O que foi aquilo que apareceu antes? Ah, olha. Fundo de tela. É, cada entre um e outro tem uma imagem de livro. Olha aí, o é cuidado, que eu fico falando, hein? Aqui, esqueço de passar a imagem do livro. Mas ok. Vamos lá. É, o próximo tópico é uma citação do, na verdade é um trecho de uma pesquisa que foi realizada agora no final, publicada agora em janeiro de 2014, que ele comenta sobre a utilização de e-books, né, até mesmo o conteúdo digital por crianças. E aí a pesquisa afirma que o ver, o ouvir e o tocar ao mesmo tempo que se lê pode ser a chave para captar a atenção das crianças para o texto eletrônico de uma forma que favorece experiências de literacia e de aprendizagem precoce. E aí, como trata de criança, tudo bem que eu sei que o Iabu tem neném também, para o Flávio Soares, como ele acha essa não vou dizer o precoce, mas qual a sua opinião sobre criança ter contato com o e-book ou até mesmo com conteúdos online e que favoreçam esse, no sentido de narrativa, de desenvolvimento da criança? Cara, é engraçado porque eu tenho os dois exemplos em casa. Eu tenho o efeito do e-book, do iPad, do tablet, no Logan, com síndrome de Down, sim, e no Max, que é uma criança regular. E, curiosamente, o resultado final é muito parecido. Os dois são muito ligados a tudo que está em torno deles, a tudo que tem alguma coisa de característica de eletrônico, e, paradoxalmente, eles não perderam interesse por livros. Tá. Eles têm ambos um interesse muito grande em livros, em literatura. E quanto maior o livro, quanto mais pesado, mais interessante é para eles pelo olhar, o entender, o descobrir, e a diferença do livro, não passa o dedo e troca de tela. Sim. Tá? Em termos de estímulo, em termos de percepção, de resultado, de desenvolvimento, é muito importante. Eu acho uma ferramenta muito importante, eu vi na prática a importância disso. Mas é também uma coisa com a qual você tem que tomar cuidado. Se você exagerar, se você tornar isso uma coisa excessiva, você meio que troca de babá eletrônica. Na nossa geração, a babá eletrônica era a TV. Você troca de babá eletrônica, você substitui a babá eletrônica pelo iPad, pelo tablet, e você deixa a criança meio que aprendendo as coisas por conta própria, meio que largada, e aí você vai ter um dano lá na frente. Inevitavelmente, isso vai ter algum estrago, porque não teve uma orientação, não teve um acompanhamento, mas direcionado, acompanhado e usado como uma ferramenta a mais de estímulo, de aprendizagem, de gerar curiosidade para buscar respostas, é maravilhoso o resultado da tecnologia. Não se pode negar a tecnologia e pensar em livros, principalmente para o público infantil hoje em dia, sem levar a tecnologia em consideração, sem imaginar como isso funcionaria de uma forma eletrônica, é ingenuidade. Porque vai ser o meio que eles conhecem. Eu conversando com um amigo meu, não lembro o que ele disse que o filho dele de 4 anos tinha feito e tal, eu falei, cara, mas tem que deixar esse guri longe do Google. Aí ele falou, mas eles já nascem com o Google, não adianta querer afastar do Google. Né? Então, é a geração, é o meio com o qual eles estão acostumados e é o natural para eles. Então, tem que ser planejado, tem que ser pensado em se usar esse meio, mas de uma maneira meio que consciente de como você vai fazer isso para não ficar, para você de repente não ter uma geração estragada, não seria a palavra, mas na falta de algo melhor, uma geração estragada que se tornou preguiçosa. Veio tudo muito fácil com a tecnologia e não aprendeu a correr atrás de outras informações de outras formas. Entendi. E a Bruna, com a sua filhinha, como é que funciona? Bom, a Luna tem 3, ela fez 3 anos agora, né? Então, ela teve de vida cultural 2 anos praticamente, né? Porque até o primeiro ano era só papai e mamãe, mais nada. Mas é muito engraçado que tem algumas obras, alguns livros que ela prefere no iPad, sabe? Especialmente livros que tem animação, sabe? Que tem sons, né? Os próprios recursos que o iPad oferece. Mas tem outros que ela prefere ou impresso ou ela prefere nenhum deles.
ela prefere que eu conte a história. Entendi. Sabe? E isso é muito legal, sabe? Porque, por exemplo, quando eu conto a história dos seis porquinhos pra ela, meu, eu sopro na cara dela, sabe? E o iPad não vai encher a cara dela de germes. Eu vou, sabe? E ela pira, entendeu? Então acho que é muito de você saber dosar, sabe? Saber usar, acho que a ferramenta certa. Vai esperar. Imagina na Copa. Acho que a ferramenta certa, no momento certo, sabe? Tem horas que eu vou lá, eu escondo o iPad dela, sabe? Meu, eu coloco em cima da geladeira, cara. Ela nunca vai achar, sabe? Exato. E aí, tipo, eu dou um livro pra ela. Falo, não, vai ler um livro agora. Sabe? Ou vamos descer, vamos na pracinha. Você tem que saber controlar. Tosar. É, ele... Essas, eu achei alguns conteúdos quando fui montar a apresentação. E junto com esse tinha um comentário de um dos editores da época. E ele comentava que é basicamente isso seria uma das formas para poder diminuir aquela obrigação de leitura que a gente tem na escola e que a gente tanto deixa de ler por causa dessa obrigação. Ele até comenta que a gente leria mais se a gente fosse menos obrigado. Eu não sei se vocês concordam com isso ou vocês acham que é realmente impondo no sentido não forte. Eu acho que assim, o impondo nunca é o caminho, você impor a leitura ou qualquer coisa. Mas o problema é o que você impõe. Você impõe uma leitura inadequada para uma determinada faixa etária, é onde você perde o leitor. Entendi. No Brasil a gente tem muito isso. Sim, você sim. Lê clássico na época errada. Não é para você ler naquela época. Você não está preparado para ler naquele período. É onde você perde o leitor. É onde fica, pô, isso aqui é maçante, isso aqui é chato, eu não quero ler isso. Mas eu tenho que ler porque eu preciso passar no vestibular. Então, tá. Ok. Alguém quer acrescentar alguma coisa mais com esse ponto? Deixei um pouco a imagem dos livros. Vamos pro próximo. É, na verdade, esse daqui é para todos, né? Esse daqui é o último tópico, que é a Sônia Jardim, que é a diretora da SNEL, do Sindicato Nacional dos Editores. Ela comenta que o mercado internacional mostra que um caminho trilhado por boa parte dos novos escritores é o autor buscar a alternativa de ser publicado por meio da internet. Não vamos tratar apenas a internet como conteúdo, e sim conectividade, possibilidade de conexões entre pessoas, tá? Mas vocês realmente acreditam que a internet é o grande, não vou falar só o futuro, mas a grande chance do pessoal que quer escrever, que está aqui ouvindo vocês, para poder publicar alguma coisa, poder publicar novos conteúdos? Ou vocês acham que a internet ela vai funcionar como um agregador de valor para que esses livros sejam publicados também? Acho que a internet vai acabar, né? Porque... Não. Cara, aquele cara que vai totalmente contra. Gente, está em baixa, acho que... Cara, sim. O primeiro conteúdo que eu criei, público, foi por meio da internet, porque eu não tinha noção de como seria você publicar, no caso da época, era uma história em quadrinhos. O Esparachim de Carvão começou como um quadrinho que eu desenhava no colégio. Quando eu saí do colégio, falei, bom, como é que eu publico isso nos quadrinhos, na banca? Fui dar a minha pesquisada crua, né, de adolescente, vi que era muito maior do que eu podia, na época, lidar, e encontrei na internet uma galera já migrando, entendendo aquela linguagem e falando, olha, aqui você consegue fazer um display do seu trabalho, incluindo o Yaboo com o Combo Rangers. Foi a época que eu li muito Combo Rangers e o Flash estava pegando fogo. A animação em Flash era a parada. Todo site era Flash. Era o futuro. O futuro era o Flash. O futuro, exato. Né? E, então a gente fez o quê? A gente varou a noite, pegou todo aquele material que eu tinha criado na... Às vezes eu estou fazendo assim, não sei se eu estou te assustando. Não? Desculpa. Movimentos, estou testando a sua atenção na palestra. E a gente varou várias noites, criou um projetinho, que era essa história em quadrinhos online, animada, bem no estilo que vocês dois estavam falando né, para o filho de vocês, só que voltado para o nosso público na época que era adolescente. Então era uma história em quadrinhos que tinha som, o monstro rugia, na hora que você virava a página saía o som. Na época isso era o máximo, né? Não tinha isso. Então sim, foi um lugar que a gente conseguiu encontrar o nosso espaço e acabou nos trazendo o conhecimento para que no futuro a gente criasse o Matando Robô Gigante,
O Iabu, a mesma coisa, desenvolvendo as outras obras dele. Então ele é um palco grátis. Olha aí, hein? Não vamos perder. Já tô indo lá. Já tô indo lá. Você não acha que é a internet nesse papel? Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Vocês estão ouvindo? Estão ouvindo? Então, tá. Agora foi, agora vai, agora vai. Vai, hein? Vamos lá. Vai! Você não acha que a internet, por esse lado, ela cumpre o papel que os fanzines cumpriam nos anos 80? Aprender a fazer ou mostrar o trabalho até chegar ao profissional ou se profissionalizar até dentro da internet. Sim, porque é meio que faz esse papel hoje, né? Fanzine, pra quem não sabe, era história em quadrinhos feita ali na casa do cara e do jeito dele, como ele podia, ele distribuía do jeito que ele podia e ele podia errar, tava gastando pouco dinheiro ali, é exatamente isso. Você pode errar, você pode testar, você pode começar de novo. É o treino, né? É o treino. Se preparando pra chegar num nível profissional, desenvolver o trabalho, desenvolver a ideia, até que se chega em quadrinhos, por exemplo, década de 70, 80, você tinha muito cara fazendo quadrinho em torno de fanzine que hoje são profissionais. E na editora a gente vê isso o tempo todo. O cara chega numa palestra e fala, deve ter gente aí que tá pensando isso também, não é errado perguntar, mas a gente repete sempre. Ah, cara, eu quero publicar a minha obra, eu tenho uma história foda, eu quero contar como é que eu faço, eu não consigo oportunidade. Cara, é realmente difícil. É difícil. Como eu fiz a minha pesquisa crua, eu falei, vai ser muito difícil eu arrumar grana pra produzir uma história em quadrinhos, que, porra, vai, como é que eu vou distribuir isso? Vou botar na internet e vamos ver se viraliza. Viralizou, gente. Foi pro Omelete. Ficou no Omelete um ano, porque eles gostaram. Foi dar um jeito de botar o seu trabalho pras pessoas verem. Se ele for bacana, ele vai encontrar o espaço dele. Então o cara vem, pô, mas eu tenho uma história incrível, publico meu livro. Cara, publica isso na internet. O que, que vai acontecer se você publicar? Você não sabe. Ah, mas eu vou gastar o que eu tenho, o meu épico fantástico, que vai revolucionar a fantasia nacional. Pode ser que você tenha isso. Mas, cara, tu vai ficar com isso guardado pro resto da sua vida, se você não conseguir publicar numa editora? Publica no seu blog. Alguém vai ver. Tem uma autora brasileira, na verdade, eu não sei se todo mundo conhece o Wattpad, que é uma rede social americana. Ela, aqui no Brasil, com um pseudônimo americano, em inglês, né, na verdade, publicou nessa rede social o livro completo, metade do livro dela, fez um sucesso estrondoso lá fora de editora, publicar o livro dela, físico, e aí, depois de um bom tempo, é que ela veio para o Brasil. A Leia publicou ela aqui no Brasil agora, entendeu? Pronto. Então, ela fez exatamente essa manobra. Mas eu acho que também é retroalimentativo, entendeu? Porque você está na internet, daí você publica seu livro. Depois ele precisa voltar para a internet. Ele precisa. Você inclusive, pode? O meu, cadê o Lúcio, que é o meu editor, ele está na plateia. Cadê o Lúcio? Foi fazer. Tá ali, ó. Olha lá. Ele está ali com os meus livros físicos, mas na verdade o objetivo é que ele também chegue à internet. Eu acho que é uma coisa de retroalimentação. É natural, entendeu? Você não sai da internet para ser publicado e acabou. Não é uma escada. É um círculo, é um, sabe? É uma volta do parafuso. E não uma... Não é que depois você é publicado, nunca mais faça nada na internet. Isso é morte, é. Eu fiz isso com o meu, exatamente para testar, usando eu de modelo. Eu gostaria de ter um livro que eu lesse e não acabasse a minha experiência ali, até o próximo sair, que eu acho que todo mundo deve fazer. Então, se acaba o livro, você pode olhar o mapa, porque quem não leu, não é legal olhar o mapa, porque, na minha opinião, ia mudar a experiência. Então, o mapa está no site. As pessoas mandam um desenho dos personagens. Tá no site, então você tem easter eggs que a gente coloca no site, então é sempre aquela coisa, ficar voltando, ficar indo, voltando até sair o segundo. É isso, cara, acho que é um desperdício a pessoa eu acho não muito explorar legal projetos a internet que pra publicar. Fiquem na internet, sabe? Não ouvi, desculpa. Eu acho muito legal projetos que fiquem na internet. Pode eu acabei ficar. De roteirizar 3 jogos pra internet, são jogos que você pode escolher pra onde você vai, pra Lenovo, de graça, você vai lá e joga, e daí você fica lá, tá de graça, só jogar. Eu adoro projetos assim também. A pessoa vai falar assim. Alguém possa bancar pra você não ter que ficar se preocupando com o direito autoral. É legal. Você pode publicar seu livro. E você pode fazer um jogo na internet. E você pode. Acho que tudo isso é um E. Não precisa. Não é né? Uma coisa não exclui a outra. Assim. A pessoa fica mirando assim. Você nunca sabe as ramificações que vão vir de você publicar a sua história no blog. Pode ser que aquela história não venha a ser publicada como você sonhou.
mas alguém pode ver. Vamos pensar aqui uma coisa que não tem o que você imaginou. Alguém viu você escrevendo ali, você tem uma base, pode ser pequena, de fãs, mas você escreve bem. Alguém pode chamar para escrever outra coisa, para ser redator de alguma outra coisa. Você está botando tua cara ali, entendeu? Para aparecer. Então é isso. Além disso, a internet funciona como funcionou por Yabu no retorno dos Combo Rangers, com um projeto no Catarse, né? Eu acho que é uma grande oportunidade. Olha aí. Não só no retorno deles, mas em praticamente não, em todos os projetos que eu fiz na minha vida, acho que a internet foi peça pivotal, sabe? Não dá para não fazer nada na internet, sabe? Eu comecei a minha carreira, eu devo a minha carreira a, sei lá, 3 mil pessoas que tinham modem em 1998. Eu também era um. 299 pessoas. Pronto, obrigado. Além deu crédito. Sabe? E numa época onde, cara, ninguém, onde não tinha internet. Sabe? Então, você vê, era uma coisa tão incipiente, sabe? Mas que teve, que conseguiu me dar um fôlego e um público que me acompanha até hoje, 15 anos depois. Sabe? Então, imagina as possibilidades que a gente tem hoje. Sabe, que hoje praticamente todo mundo anda com a internet no bolso. Sabe, então acho que é um potencial muito grande que nenhum autor novo pode subestimar ou desperdiçar. Ok. Flávio, tem alguma coisa a acrescentar? Não, eu acho que não. Um joinha? Né? Um joinha. Basicamente é isso mesmo. Você não pode deixar de lado a internet, você não pode deixar de usar como uma ferramenta para você aprimorar o seu trabalho, para você mostrar o seu trabalho, e não pode ser um fim em si. Você não pode deixar o seu trabalho lá, vai para o impresso, você abandona a internet, como a Flávia disse. Não, você vai ter que continuar realimentando aquilo, que aquilo vai te levar para o projeto seguinte. O objetivo é sempre esse, é chegar ao projeto seguinte. Via internet, via impresso, usando as ferramentas. Elas estão aí para serem usadas. Tem que ser usadas. Ótimo. Esse é, como eu falei, era o último tópico. Eu vou abrir para eles comentarem sobre o trabalho deles, o que vem aí pela frente, quem está escrevendo, o que está escrevendo. Vai ter pergunta também? Então, aí vocês terminando, a gente já abre para pergunta para quem tiver. Tá bom. Quer começar, Flávio? Ladies first. Bom, eu escrevo meu doutorado, então no futuro espero ter outro livro de videogames acadêmico. Porque não? Essa literatura também é importante. E talvez no futuro eu tenha projetos para comentar. Fora os roteiros de jogo que já estão no ar e gratuitos, algumas outras coisas, mas que a priori eu gostaria de não comentar no momento. Obrigado. Oh, pronto, okay. Que segredo, hein? Pois é. Segredo de Flávia Gazi. Livro erótico, parece até, né? A ruiva na capa. Bom, os fios de cabelo ruivos, assim, né? Em cima de um pano de seda. 50 tons. Rosa, né? Tá rosa agora, não é ruivo. Graças a Deus. Vamos lá. Bom, esse ano acho que vai ser um ano bem intenso para mim, porque eu tenho... Eu tô lançando agora o próximo protocolo Blue Hand, Máquinas, que foi anunciado oficialmente na terça-feira. Ainda tem Combo Rangers, ainda tem mais terror pela Globo Livros, ainda tem acho que mais uns 2 ou 3 infantis que eu vou lançar esse ano. Acho que deve ter uns... Sério, acho que uns 5 ou 6 livros que eu vou lançar. Nem eu lembro mais quais são os livros. Mas vai ser um ano bem intenso para mim. Então me acompanhem nas redes sociais que vocês vão saber de tudo. Ótimo. Flávio? Bom, para esse ano, agora, primeiro semestre, eu tenho o projeto do Catarse, que é o Vida Colorida para ler no sofá, que é a coletânea das tiras, mais um material inédito. Fora isso, eu estou em um livro infantil que eu estou trabalhando com ilustração, fazendo a ilustração, daí que vai lançar agora no primeiro semestre também. Falo sobre adoção responsável de animais e tudo, né? Se eu estou só como desenhista. Tenho alguns projetos de roteiros que eu estou desenvolvendo com outros profissionais que de quadrinhos que vão ilustrar, que a gente tem a média de lançar ou no segundo semestre desse ano ou no primeiro do ano que vem, mais alguns outros livros que eu não posso comentar muito. Se eu comentar, o editor vai levantar ali e vai vir me bater. Ele está aqui. E também tenho o cara gritou tanto que eu perdi o raciocínio agora. Eu esqueci completamente o que tem. Não, são esses livros. Basicamente é isso. Ah, sim, tem um outro projeto para a web. Era isso que eu estava tentando lembrar. Que vai sair vinculado a um instituto também, uma ONG aqui de São Paulo,
Eu não posso falar muito, mas o que eu posso adiantar é que é uma outra tira semanal, também tratando de assuntos de responsabilidade social, mas uma pegada bem diferente do Vida com Logo. É um outro tipo de humor, um outro tipo de abordagem, um outro enfoque para o material. Esse deve estar no ar agora em fevereiro. Vocês são muito misteriosos. São muito misteriosos. Baú de segredos. É. Bom, eu no final do ano vou lançar um CD de músicas natalinas, que é um sonho meu. Pra ocupar o lugar tá da... muito bom. Tá todos muito bom. Você separe dinheiro pra comprar. Eu não entendi as risadas, não entendi. Vai ocupar o lugar da Simone. Não é? Não, então, o Esparachim de Carvão foi planejado como uma série de livros que dependia do primeiro dar certo. Então, obviamente, né? Então, eu o vendi como um livro que funcionava sozinho, mas inspiraria as continuações, que já estavam todas planejadas. Fiquei 10 anos escrevendo essa porra. E aí, deu super certo. Fiquei super feliz, deu muito certo. Tá saindo muito bem. Na minha opinião, mais importante do que vender bem, honestamente, eram as críticas. Porque não adianta nada, quando a gente tá falando de internet, no começo, as pessoas que gostam de você da internet vão comprar. Né? Eu gosto do Yabu. Ele é um bom vizinho. Né? nunca fere a mal uma mosca. E a pessoa compra e, como a internet é muito rápida, se for uma porcaria, elas vão viralizar e vão falar, olha, não compra, infelizmente, o cara é legal, mas não escreve bem. Então fiquei feliz do pessoal ter curtido bastante e de estar dando tão certo assim. Então a sequência foi já confirmada, já estava preparada, estou mandando bala lá. A ideia é a gente lançar lá para setembro, eu estou querendo lançar na Bienal, daqui de São Paulo, fazer o lançamento do segundo, Os Parachim de Carvão. Para dizer que não é mistério também, eu não vou dizer o título, para fingir que tem um mistério, não vou falar. E, então é isso, vai dar tudo certo. Estou coordenando agora o selo Fantasy, como falei, preparando os livros que vão ser lançados, além de novos autores internacionais que vamos trazer para o Brasil e nacionais também, que... podem estar aqui na Campus Party, não sei, deixei escapar. Vamos também fazer um concurso muito bacana para encontrar um autor entre vocês. Quem será? Será que tem alguém aí? Um menino, uma menina? Alguém que esteja um novo sucesso de fantasia, ficção científica? Não sei. Vamos fazer um concurso, vamos avisar, vai ser bem legal. Enfim, um American Brazilian, né, Idol aí. Idol. Writer Idol Brasil Fantasy. Então é isso aí, galera. Ótimo. Gente, alguém tem alguma pergunta? A gente não tem muito tempo, tá? Eu vou correr lá, vamos lá. Senão você vai ter que chegar perto das pessoas, né? Opa, meu nome é Rafael e eu tenho uma pergunta, uma pro Afonso e outra pra Flávia. Fala mais alto. Afonso, eu li o seu livro, muito bom, né? Diga-se de passagem. Não falei que era bom, pô? Olha aí o cara. Só que deu muita impressão, por ser um universo totalmente novo, deu muita impressão que romance, apesar de você ter toda a liberdade, número de páginas, a história que você vai criar, fica muito, assim, fica muito pouco, fica fraco, vamos dizer assim, para contar todo esse universo que tem milhares de anos de história, milhares de informações. Você pretende fazer algum livro específico de universo expandido? Então, I am King Under the Mountain. Né? Olha a minha voz poderosa. Todos os microfones tinham que ser assim, né? O do Yabura mesmo tinha que ser assim. Cara, muitas resenhas falaram isso que você falou no sentido positivo. Assim, o Esparachim de Carvão me pareceu, a pessoa descrevendo, uma montanha russa, de novo, né, em que você passa ali por uma aventura junto com o personagem principal e você está descobrindo o mundo junto com ele, mas muito rápido, porque ele está correndo, ele está desesperado, né? Porque o mundo realmente ele é muito grande e eu não queria, aí vem do meu gosto pessoal, claro, eu não queria um livro que começasse que nem o Silmarillion começa, que eu gosto também, mas Eru criou a música e aí papapá, papapá. Além de eu achar, na minha impressão, seria muito pedante, né? Olha o cara que está criando um novo mundo. Eu achava que era um começo muito lento, né? Muito chato. Eu queria levar a pessoa logo para o mundo de uma maneira mais rápida, mais ágil, que ela fosse conhecendo junto, como se fosse um turista envolvido numa confusão. É isso que você é. Agora, lançar um livro como se fosse uma enciclopédia, eu tenho plano, mas eu prefiro
na a sequência, ela vai fazer, vai continuar com duas timelines. Uma timeline com o Adapac ainda, que ele é a nossa referência, as pessoas curtiram e querem continuar com ele. Mas a outra timeline vai ser um outro personagem, em outra época diferente. E essas duas histórias estão funcionando juntas, entendeu? Então a gente vai continuar explorando o mundo sobre a perspectiva de um cara que não o conhece direito, mas agora da perspectiva de um cara que conhece muito, é uma pessoa normal lá dentro. Eu prefiro conhecer os mundos assim, aos poucos, ao invés de dar uma aula para o leitor. Mas essa é a minha visão, entendeu? A enciclopédia seria algo adicional, não como lançou esse ano, esse é o livro dos Paraxenes de Carvão. Seria uma coisa adicional para o fã e tal. E para a Flávia, você falou que o seu primeiro livro, esse daí de mitologia e games, é sua tese de mestrado, acredito eu. E agora você está fazendo doutorado. Em que área? A dissertação de mestrado é na comunicação e semiótica, mas eu falo de imaginário e mitologia. Como a gente estava falando de transmídia, eu acredito nisso. Misturar um monte de gente para falar de uma coisa que é extremamente nova. Não é da área de computação, mas tem estação da área de computação. Não é da área de jornalismo, mas tem estação da área de comunicação. O meu foco é videogame e a construção de um imaginário, a construção de uma mitologia. Esse é o foco nesse livro. O doutorado, meu foco é como as pessoas entram e saem desse mundo. Por quê? Eu não sei te dizer porque eu estou fazendo ainda. Mas o que fica? Por que que entra? Por que que sai? Entendeu? Eu quero saber. A graduação, ele está perguntando. Eu fiz jornalismo e psicologia. Fiz 3 anos de psicologia e terminei jornalismo. Próximo? Oi, gente. Eu não tenho voz, desculpa. Ela ficou berrando junto com a galera lá atrás. Não foi não. Tô brincando. Meu nome é Luísa, eu faço letras. E pra mim é muito legal ouvir vocês falarem isso, porque eu não pretendo ser escritora, eu pretendo ser professora. E eu acho que eu vou, se Deus quiser, eu vou ser responsável por muitos leitores daqui a algum tempo. E uma discussão que é muito grande, mas ainda acontece no Brasil, dentro da nossa área, é... Não deem clássicos para alunos de 14 anos lerem. Eles não querem ler isso. E é uma coisa que eu tenho muito em mente, porque para mim foi ótimo, eu adorei ler com 14 anos, mas, sei lá, para o resto da minha sala não foi. E muitos de nós se perderam ali. Então eu pretendo mudar isso no meu jeito de ensinar. Mas vocês comentaram sobre a questão da literatura superficial, que eu acho realmente que tem muito espaço. Mas eu queria saber de vocês, se vocês acham que é legal você incentivar uma pessoa a começar a ler por uma literatura superficial que vai levá-la para o caminho da literatura, ou se vocês acham que é legal você começar com uma literatura que não é tão superficial, mas que vai agregar alguma coisa, pode ser um pouco mais complicada, correr o risco de perder ou não, mas continuar ali e tentar agregar alguma coisa. É isso que eu queria saber. Tá. Do meu jeito de pensar, eu vou te falar o meu exemplo pessoal. Eu comecei com leitura superficial, eu comecei lendo quadrinhos, era um devorador de quadrinhos. Passei por uma leitura com um pouco mais de conteúdo, uma coleção que eu acho que nem existe mais, chamava Coleção Vagalume, da Editora Ática. Nem sei se eles ainda existem. Vai voltar agora em setembro, vão ser relançadas. Os livros eram maravilhosos e tinha uma outra também que chamava Para Gostar de Ler, que eram contos curtos de autores consagrados, que também funcionou comigo. Aí chegou a fase do maldito clássico. Né? Você é a exceção comprova a regra. Quando eu tive que ler o clássico, eu peguei uma ojeriza tão grande daquilo que eu só não deixei de ser leitor por causa dos quadrinhos. A literatura superficial foi o que salvou como leitor. E aí vem refinar o gosto. Dos quadrinhos eu voltei para outro tipo de leitura, comecei a ler outro tipo de material e fui aprimorando o gosto. Mas os clássicos quase me destruíram como leitor por conta da época errada. Funcionou contigo e tem mais pessoas que leem com 14, 15 anos e absorvem meio clássico. Mas são as exceções. A regra normalmente é, e ainda mais agora com a internet e tudo mais, que é tudo muito rápido, uma leitura muito rápida, e os clássicos são uma leitura muito lenta,
a chance de você perder o leitor, a grande maioria, é um ritmo diferente de leitura, né? A chance de você perder o leitor é muito grande. Então eu acho que tem que saber dosar, mas tem, na minha opinião, tem os períodos certos, e todo tipo de leitura é válido para te levar até desenvolver um gosto literário melhor. Dá tempo para mais uma pergunta, uma ou duas? Dá para duas? Ali, ó, os dois ali estavam de mão levantada. Esse daí, é, exato. Esse e o da frente aqui, ó. Olá, boa noite. Meu nome é Lucas. Eu gostaria de falar sobre o assunto dos livros clássicos, seria maçante, a leitura e tudo mais. Na minha época de colégio, no ensino médio, a minha professora de literatura, ela fazia assim. Você tinha que ler o livro pro vestibular, porque você tem que passar no vestibular, tem que ser alguém na sua vida, né? Ou você vai ser um escritor, alguma coisa do tipo. E aí, ela fazia assim, o trabalho do livro valia 50 pontos na prova, o livro clássico, Dom Casmurro, essas coisas. Os outros 50 pontos, você tinha que escolher um livro que você quisesse para ler e apresentar na sala de aula. E aí ela fez um adendo. Para você escolher um livro estrangeiro, antes você tinha que escolher um livro brasileiro. Foi quando eu comecei a conhecer Eduardo Spohr, Rafael Dracon, coisas do tipo. Tanto que meu primo está no último ano agora e ele, na sala dele teve 10 apresentações do Espadachim de Carvão. Foi quando ele resolveu me dar de Natal o livro, que me deixou grande fã da série. E a minha pergunta que eu ia fazer já foi respondida depois que vocês começaram a falar, que era sobre o Fábio Iabu e o Afonso Solano. Mas eu ainda queria falar sobre isso, tanto que pode ajudar a moça que faz letras a difundir mais a literatura. Porque você tem que colocar o clássico na vida da pessoa para ela poder fazer vestibular ou alguma coisa do tipo. E é bom você difundir a literatura não só estrangeira, a brasileira também, que está crescendo. E é isso aí. Beleza, valeu. Ah, o Iabu quer comentar? Eu acho que uma coisa que ajuda muito e que às vezes é subestimada ou as pessoas acham que é mais difícil do que parece é levar o autor para conhecer os leitores, seja crianças ou adolescentes, sabe? É realmente, parece que vira uma chavinha, assim, sabe? Quando você senta numa classe com 30, 20 alunos, sabe? E fala do seu livro, você sabe, né? Você fala do livro, ou 40, que seja, sabe? É impressionante, é um efeito. A palavra que eu tenho para definir é mágico, sabe? Às vezes tem. A criança, ela tem contato com aquele autor, com aquela pessoa, e ela sabe que é dali que veio o livro, sabe? E aí ela começa a se interessar mais, sabe? Eu recebo muito e-mail de alunos, de crianças que me conhecem em escolas ou em feiras, bienais. Então acho que é uma coisa que ajudaria muito e sinceramente, que poderia fazer a diferença, sabe, na leitura nacional. O último ali, levanta a mão. É, esse ou do lado, tanto faz, aí vocês... Meu nome é Lucas e a gente veio da mesma cidade ainda. Uma coisa que eu vejo uma crescente hoje na internet são os canais literários. Eu tenho o meu canal literário, já fiz até crítica do livro do Solano. E eu queria saber de vocês quatro, qual é a influência que esses canais literários fazendo resenha, falando do livro, tem na divulgação do livro e numa provável sequência do livro? Como vocês acham que esses canais estão ajudando ou prejudicando esses livros? Só a resenha foi bacana, eu curti, eu lembrei. Cara, acho que volta um pouco daquilo que eu falei. Quando a resenha é bacana ou quando ela não é bacana, eu acho que você tem que tomar cuidado para não ficar paranoico, né? Porque nós temos uma ligação no cérebro que, infelizmente, presta mais atenção na crítica negativa em tudo na nossa vida. Qualquer coisa. Se é criancinha, você acerta tudo o que você faz no dia, mas se você deixar cair um copo no chão e sua mãe falar, ó, ai, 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 estragou o seu dia. Nós temos essa coisa. Então, eu acho que, na verdade, o criador de conteúdo, não só escritor, mas de qualquer conteúdo, ele, na verdade, ele tem que, na minha visão, ver a capacitação da pessoa que está criticando o livro dele. Então, assim, quais foram os outros livros que essa pessoa gostou, entendeu? Porque se for um cara que tem um gosto completamente diferente de você, entendeu? Eu já tem uma vez que eu vi uma crítica de um cara
E o cara falando, pô, eu não gostei de nada, nada do livro do Solano, achei isso, achei aquilo, papapá. E aí eu fui ouvir o podcast dele, ele tinha um podcast, e o podcast do cara era um saco, na minha visão. Era extremamente chato. Ele era uma pessoa chata, monótona. Não que seja errado, existem pessoas assim, né? Tudo bem que eu sei o chato, ficou pejorativo. Mas ele era uma pessoa monótona. Então, o perfil dele não tinha nada a ver com o meu perfil. Eu estou vendendo o meu livro, o meu filme, o que seja, para pessoas que têm um perfil X. E ele é Y, ele vai, né, gostar de outras coisas. Então, se você não tiver esse conhecimento sobre a pessoa que está criticando você, você pode entrar numa paranoia foda, né? Porque não são todas as pessoas que estão lendo o seu livro que estão fazendo o que você fez, né? Eu acho que você é importante para divulgar, é importante porque por mais que a pessoa, por exemplo, a sua crítica, como a crítica de outras pessoas, foi bacana porque uma coisa que a gente falou na palestra hoje mais cedo com o pessoal do Omelete, nós precisamos de nerds que não sejam bazingueiros, que é o termo que o pessoal está brincando. É o cara que conhece sobre o que está falando, então ele tem um critério para avaliar. Não é, ah, é foda ou é uma bosta. Tem esse tipo de crítico hoje, né? Então tem pessoas que, ó, gostei do livro do Yabu, gostei disso, não gostei muito disso aqui, e papapá, papapá. E aí isso vai, sim, incentivar outra pessoa, pô, eu vou ver se eu concordo com esse crítico. E aí ela vai comprar a obra para ver por ela mesma, entendeu? Então, acho que é mais ou menos por aí. Eu não acho que é um determinante final, sabe? É meio... Não é fácil, não é a resposta fácil. Ah, eu sei. Gente, é isso. Eu queria agradecer aos quatro por participarem. Antes de eu estar aqui participando com vocês, eu sou fã do trabalho de vocês, do que vocês fazem, literatura, internet. Quem está aqui ouvindo até agora, muito obrigado. Espero que tenham gostado. Agora, no final, a Márcia, que está ali atrás, ela tem uma lembrança do Buquiano para todo mundo. Passem ali, peguem com ela. Ela levanta a mão, olha lá, ela lá. Mas é isso, muito obrigado. E a gente se vê por aí, até mais. Muito bom. Parabéns pela palestra, cara. Muito bacana também. Pessoal, acho melhor a gente ir para um cantinho para conversar com o pessoal, para a gente não subir no palco.